Sato! Deixa a vida me levar. Toma, Sato! Deixa a vida me levar. Manda, amor! Masato! Tá? Ó, Masato! É qual foi o nome? Aqui. Ó, Masato! Ó! Me meteu aqui, cara, tá chacoalhando. Ó! Chacoalhadinha! Sato! Tem dica, irmão? Dica não tem pra vender aqui. Tem, cara. Onde tem? Tem que achar, até tem. Não tem canjica, não vi canjica. Ó. Vem, cara. Aqui, ó. Tem canjica? É. Onde é que a descobriu? Daí, ó. Vem que tem. Onde tem? Foi o Figo, cara, quando ele foi embora. Arrumando ali, jogando as coisas fora ali, tá muito velho. Não sei se ele comprou lá no pé da Repcon. É, ou no Brasil, né?